Bom, olá pessoal, aqui é o MM trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje vamos estar trazendo um unboxing e um review de um teclado mecânico da marca Maggi. Não sei como que se lê isso. Que é o teclado mecânico que a gente comprou na Temu. E creio que também é o teclado mecânico mais em conta que a gente conseguiu achar. Ainda mais que a gente pegou uma promoção que custou pra gente 3 e quanto? 3,50, eu acho, euros. Então, que vai dar menos de 20 reais. Um pouco mais de 15. Então, vamos ver como que ele é. Então, aqui tem um modelo, ele é um MK Star 61. Mechanical Keyboard. Aqui, escrito em chinês, escreveu. Ele tem aqui os 61 teclas, né? Um layout de 60%. Então tem aqui as especificações dele, vamos ver. Então, Keyboard, MK Star 61. Aqui é fabricante, não tem mais nenhum dados. Falando que ele é plug and play. E aqui falando dos sistemas operacionais que ele suporta. Beleza, então vamos aqui abrir a caixa. Temos aqui o teclado em si, vem nesse filmezinho. Logo de início, sem abrir ele, tem um peso até que considerável, então já é um ponto positivo, não é um super leve. Aqui no manual, vamos ver se lá tem tudo em chinês, vamos ver se do outro lado a gente tem em inglês. Então tem em inglês. Então, citando que ele tem teclas ergonômicas, que o cabo USB-C é destacável, FN mais espaço para a gente trocar as configurações default, são padrões, né? Múltiplos efeitos luminosos. Aqui temos indicativo das teclas FN, que é algo bem interessante, que, dando aqui exemplo do canal mesmo, que eu tive dificuldade em saber que um teclado com layout americano e com a quantidade de teclas reduzida, a gente precisa utilizar o FN e ESC para ser o tio e o acento agudo nosso. Então eu já tenho aqui indicando no manual, isso é bem útil. Eu mesmo tive dificuldade no meu outro teclado de encontrar essa tecla, que mesmo no layout americano ela devia estar do lado 1, né? Mas como é um layout reduzido, ela fica incorporada no ESC por meio da tecla de função. Então bem legal ele tá indicando isso. Aí tem os indicativos, que os Fs, também é junto com o teclado numérico. Home, Delete, Page Down. Os demais F, o Inlock. As setinhas aqui ensinando a usar, que também não tem, devido ao layout dele, não tem as setas do teclado. Mais alguns teclas de funções. E vamos ver se tem mais alguma coisa que possa ser interessante pra gente. Aqui temos as teclas para controle das LEDs. E Light Switching, então o FN e o barra a gente vai trocar os efeitos de luz, vamos testar a sequência para vocês. Então, acho que a gente pode colocar do manual isso. Vamos ver o que mais tem na caixa. Ó, que legal! Temos teclas de cores diferentes para mostrar, para trocar as cores de destaque, né? Então temos uma tecla de espaço, temos Shift, creio que a gente vai ter WDS também, DSW e o A.
dele. Temos também Enter. Um Search. Essa é diferente. Um Enter em outro layout. Curioso, também vem esse Enter, que daqui geralmente é o Enter de teclado numérico, então não é o caso do teclado. Acho que eles mandou uma tecla curiosa, por assim dizer, que a gente não vai ter onde encaixar ela. Temos um Back e um mais também, que é bem curioso, que não vai ter onde colocar nesse teclado. Então aqui temos duas teclas extras de um teclado numérico, bem curioso. Como você pode ver, a tecla tem um perfil inclinado, não sei dizer se é o perfil OEM ou se é outro perfil, mas olha que legal que, apesar de ser um teclado bem custo-benefício, ele é double shot, ó. Então temos aqui uma camada branca. Então aqui as teclas, mesmo que fique brilhoso com o tempo, a letra não vai sumir, porque não é pintado em cima, é double shot, bem legal. E MX Style, então a gente pode estar colocando qualquer tipo de teclas compatível com MX nele. Mas temos um cabo USB-C, USB-C para USB-A, e bem legal que vem com um velcrozinho, então pra gente enrolar o cabo de transporte. Um adendo bem legal. E temos um switch e keycap puller. Curioso que eu acho que, se não me engano, ele não é hot swap, mas veio com switch puller. E ademais, caixa vazia. Vamos ver agora o teclado em si. Então, temos aqui um teclado preto com cinza. Vou mostrar os sons rápidos aí. Vamos ver os switches. Então, legal que as teclas tem um manual, apesar de ter no manual, as teclas aqui também tem a legenda de que tipo de função que é. Então isso vai ajudar a gente bastante. E vamos remover aqui uma tecla para a gente ver o switch. Então são switches head. Não consigo identificar aqui a legenda dele para ler a marca, mas são switch heads. E em sequência vamos mostrar aqui os efeitos de luz dele. As teclas tem um pouco de wobble, mas não muito, ó. Um enter bem firme. Som bem gostoso. Então vamos colocar aqui uma tecla vermelha para demonstrar como que fica. Em sequência vou mostrar as LEDs. Bom pessoal, continuando aqui off vídeo, até fiz o teste. De fato o teclado é hot swap, então ó, a gente retirou aqui o switch vermelho dele, um switch linear, e é um switch red box, né? Então ele tem a proteçãozinha aqui do lado. E vamos ver se agora eu conseguir remover, se eu consigo ler a marca do switch. Mesmo assim não consigo ler, a legenda é bem clara. É um switch... Será que é um Otemo padrão? Não. Ou... Não, switch Otemo. Então, switch Otemo padrão. Pensei que ia ser um switch baseado no Otemo, mas de outra marca, mas não. Um switch Otemo normal. E temos aqui o socket dele com LED North Facing. 2 pinos, 3 pinos no caso. Então, switch red. Até posteriormente a gente pode testar aqui, fazer a troca de switches, porque o pessoal fala que o PCB para switch Otemo geralmente não cabe outros switches, mas eu tenho aqui um Gateron Green, Gateron Pro Green, se eu não me engano. Pelo menos a pinagem, o pessoal fala que geralmente os switches Otemos não servem, porque a pinagem deles consecutivamente, o PCB,
como o pino é mais fino, o conector do PCB é mais fino, mas menos visualmente não parece ser tão diferente. Posteriormente a gente vai fazer o teste. Mas agora aqui vamos mostrar o teclado em si. Então a gente removeu o switch com switch cooler. A gente vai só colocar então. Pelo preço do teclado ser hot swap é mais impressionante ainda. Vou deixar uma tecla FN sem o switch. Mostrando os demais. Temos aqui o conector USB-C atrás e uma legendinha. E embaixo liso com os pés emborrachados. E o que é impressionante assim que eu peguei na caixa, como eu falei, é um teclado bem pesado, então apesar do preço, deve ser de uma construção robusta até, né? Um plástico super fino, super leve, então bem interessante. E aqui temos uma pequena branding da marca também, bem legal. Agora vamos mostrar os perfis de LEDs para vocês. E o legal também de não ser um cabo fixo, além de ser hot swap, não ter cabo fixo, então a gente pode estar utilizando qualquer cabo, por exemplo, um quad cable nele também, então bem legal isso. Vamos fazer o teste aqui com um cabo próprio que veio com o produto. Conectamos aqui. Então, pelo jeito já veio padrão configurado com a LED para... A gente vai trocando de cor. Trocando de cor não, perdão. Cada vez que você tecla ele vai acendendo a tecla. Então já podemos ver que a tecla Shine True. Aí ele não é RGB, ele é somente azul. Então vamos aqui tentar trocar os efeitos de luz. Então o efeito de wave. Podemos ver que aqui na tecla a gente está desconectada a luz passando. Vamos até ver aqui, creio que esse deve ser aumentar a speed ou a bright. Vamos testar. Essa é a velocidade, então vamos ver se esse daqui é a luminosidade. Esse deve ser o máximo, vamos para o mínimo. Para a luz chegar a 0. Vamos para a luz no máximo. Então temos efeito de onda. Efeito sólido. E o inicial que ele vem, então bem legal mesmo. Então temos aqui um teclado, só dando um sumário geral. Um teclado de alto 60%, com LED e teclas Shine True. Também ele é hot swap, bem legal isso. Cabo destacável. E uma construção bem legal. Até vou mostrar aqui no PC, ó. A gente não observa nenhum tipo de delay. Bem legal. E o som, apesar de ser um teclado switch red que é linear, tem um som bem gostoso out of the box. Então se a gente fizer um modzinho nele, vai ficar com o som melhor ainda. Então bem satisfeito com a construção do teclado. Opa, tivemos ali o Windows, mas um ponto interessante, ó. A tecla Caps Lock, ao ser ativada, a LED dela muda pra gente saber que ela tá ativa ou não, ó. Um ponto bem interessante. Então, até o código embarcado no teclado é bem feitinho, então bem legal. Então foi isso, pessoal, espero que tenham gostado. Qualquer dúvida deixe no comentário e peço que se inscrevam e dê um like no vídeo e até a próxima.